Então, as alavancas é de A a E, de 1 a 8. E o que que isso significa? Isso aqui não significa absolutamente nada se vocês não tiverem uma tabela de rosca. E aí aqui eu vou explicar para vocês mais ou menos como é, tá? A tabela de rosca. A tabela de rosca, ela tem algumas informações muito importantes. Primeiro é a combinação de engrenagens que você está utilizando, vai variar de 1 a 4, no caso desse torno, vai variar de 1 a 4, ou de 1 a 3, se você for fazer rosca em polegadas, tá?